ladinho, é, Lili? Tá olhando de ladinho aí pra mamãe? Curiosa ela, viu, gente? Olha. Bichinha curiosa. Tá sequinha, chega até cheirosinha. Olha o rabinho dela. Isso, mamãezinha. Balança o rabinho pro povo, vai. Diga bom dia, povo. Vai, balança o rabinho, dá um oi aí com o rabinho. Isso.